meus, eu sou Cyril de Romo. E isso, amigos meus, é Happy Time. Happy Time são ideias pequenas. Então, aqui tem uma ideia pequena, amigos meus. Hoje eu vou fazer uma sorrisa a todas as pessoas que eu vou encontrar. Todas. Porque você sabe que às vezes você encontra pessoas fazendo a compra no elevador, coisas assim. Você não nem olha a pessoa, nem não faz nada, nem diz bom dia. Então, hoje eu vou fazer uma sorria a todo mundo que encontro. Tá bom? Vai ser um dia muito bom. Aloha!